Parabéns! Uhul! Parabéns! Uhul! Hoje é o seu dia, que dia mais feliz! Parabéns! Uhul! Parabéns! Uhul! Hoje é o seu dia! Como é que foi? Não foi assim não, foi mais. Faz. Nossa! Mas a mais linda! Mais! Presente que a Suelen ganhou do pai, gente. Inacreditável. Gente, olha o meu pai deu pra minha irmã. Mostra aí. O que que foi? Olha o que que o pai deu pra ela de presente. Uma mulher de quantos anos? 39 anos. Ganhou uma Barbie. Meu Deus. Ah, tadinho. Deve ser porque tá na época da Barbie. Tá na época da Barbie, sucesso. Thank you.
reclamou ele de quê? É, mas eu filmei. Só queria saber o que é. Ele reclamou, não sei se foi com o juiz. Ele tá aqui com a gente. Ele tá aqui com a gente, olha. Ih, cismou contigo. Carinho, ele quer carinho. É, ele quer carinho. Ei! Não vai beijar na minha boca. Meu Deus. Não bate nele, não, hein? É. Ele tá vendo o jogo, ele tá vendo o jogo com a gente. Cachorro abandonado. Tchau, cachorrinho. Eu achei isso máximo. Se tivesse comida na minha bolsa, ele ia me morder. Claro que não. Quer não, né? Ele cheirou minha bolsa. Gosta do quê? De pantera. Ei, que é isso aí, juiz? Tem que tirar, juiz! O que ele fez? Eu não vi agora. Não
Tonzinho flamenguista. Ele tá vendo. Olha, ele tá vendo o jogo, olha. Ele, olha, eu peguei melhor tudo. Agora fez carinho e ele parou. Alguém se machucou ali, ó, o Miguel. Ele tá te apertando, né? Quantos anos o quê? Quantos anos o quê? Aí já é. Não, o que ele perguntou? Quantos anos o quê? Fala. Da minha bisavó, da tua até trisavó? Há 200 anos. Mas aí você... Não, se bem que dá pra vir, você tá na artilharia. Então você acha que a equipe hoje tava mais... Tá na artilharia. Ah, tá, então... João Vitor, aqui, decreta aqui, eu vou ser artilheiro. Amém. Aí. Fala aqui, aqui, olha, olha pra Amém. Lá. Eu vou ser artilheiro. Amém. Isso aí. Fala aí. Só mais uma. Só mais uma, vai. Eu vou ser artilheiro. Amém. Amém, meu sobrinho.
a pedrinha. Caraca! Você vai dar essa pedra pro dinossauro comer? Você vai ser engenheiro? Meu Deus, ele vai levar a pedra. Vai lá com teu pai, vai lá.